Bruxismo, uma das condições humanas mais intrigantes, é aquela que representa o ato de ranger, apertar, tocar, bater, esfregar os dentes. É de grande preocupação na área da odontologia pelos danos que pode produzir a estrutura dentária, por exemplo, como facetas de desgastes, fraturas dentárias, falhas nas reabilitações protéticas, aumento ou exacerbação dos sintomas de DTM ou disfunção temporomandibular, desencadeamento de cefaleias do tipo tensional e também por prejuízos que essa atividade pode causar na relação familiar, em função dos ruídos noturnos que o bruxismo pode produzir. Um método útil de bom entendimento para o bruxismo é classificá-lo na forma primária e secundária. O bruxismo primário é aquele bruxismo idiopático, sem uma causa identificável ou aparente, onde talvez vários fatores estejam influenciando. E o bruxismo secundário é aquele associado a alguma desordem, algum distúrbio ou alguma doença. O do tipo primário pode ser dividido em dois tópicos: aquele relacionado ao sistema nervoso periférico, como os fatores oclusais, por exemplo, e aquele relacionado ao sistema nervoso central, que são fatores inerentes a algum distúrbio leve de ordem basal, de gânglio cortical, que envolvem fatores psicológicos e fatores hereditários. O bruxismo secundário, apesar de menos frequente, ele tem uma classificação um pouco mais ampla. Aquele associado a medicações ou outras substâncias, por exemplo, o uso de antidepressivos inibidores da recaptação da serotonina, antipsicóticos, antidopaminérgicos, cocaína, cafeína, álcool e tabaco. Aquele associado a desordens do sono, como por exemplo a síndrome das pernas inquietas, a apneia obstrutiva do sono, aquele ligado a desordens neurológicas, como por exemplo espasmo miofacial, dor miofacial, doença de Parkinson, o bruxismo ligado a distúrbios psiquiátricos como esquizofrenia, desordens afetivas, bulimia nervosa e, por último, aquele ligado a outras doenças, como por exemplo a xerostomia e a fibromialgia. O método de separar o bruxismo em primário e secundário facilita um bom entendimento. Agora, a melhor forma de classificar o bruxismo, sem dúvida, é de acordo com quando que ele acontece, que é o bruxismo em vigília, ou aquele que se faz acordado, e o bruxismo do sono, ou bruxismo noturno, que é um bruxismo involuntário e inconsciente. O bruxismo em vigília caracteriza-se pelo apertamento, cerrar dos dentes. A prevalência dele na literatura é em torno de 20 a 30%. Já o bruxismo noturno, ou o involuntário, o inconsciente, tem uma prevalência menor, de 8 a 13% na literatura. Entretanto, existe uma dificuldade metodológica muito grande de determinar esse bruxismo na forma epidemiológica, com dados de prevalência, justamente porque muitas pessoas não sabem que fazem esse tipo de bruxismo. Enquanto o bruxismo do sono está presente em crianças, mulheres e homens, o bruxismo em vigília parece ser mais prevalente em mulheres. No entanto, ambos os bruxismos, em vigília e noturno, diminuem com o passar da idade. Em abordando o bruxismo em vigília, a sua patofisiologia é ainda desconhecida. No entanto, parece haver um fator de risco psicológico importante, como por exemplo reações ao estresse. Muitas pessoas apertam os dentes quando estão sob pressão. Muito raro é o ranger de dentes no bruxismo em vigília. No entanto, o hábito de mordiscar a mucosa interna da boca, como a bochecha, os lábios, interpor a língua, bater os dentes, tocar apenas os dentes, manter os dentes em leve contato, é uma forma de aumentar a tensão dos músculos da mastigação. É importante determinar quando o bruxismo em vigília é feito de forma voluntária, como o hábito compulsivo de mascar chicletes, ou quando é involuntário, que é um apertamento, um toque dentário, um mordiscar de mucosa interna bucal que o paciente não consegue perceber. É muito comum o paciente precisar fazer um comportamental cognitivo consigo mesmo para controlar esse hábito a ponto de ele não trazer prejuízos funcionais.